Percebi que você dá uma balangada assim pro lado esquerdo e um pouquinho pra frente. Eu vou pedir pra você afastar um pouquinho as pernas agora e devagar pedir pra você enrolar e abaixar como se você fosse encostar as mãos nos pés. Tá bom? Isso. E devagarzinho você vai desenrolar. Cabeça por último. Tá legal. Nenhum desnível muito grande. Como se fosse encostar essa mão lá no seu pé. Ótimo, ótimo. Volta pro meio, tá bom? Incomoda? Não. Pro outro lado. Volta pro meio. Ótimo, legal. Pro outro lado. Tá legal. Sente mais difícil de um lado pro outro? Não, mesma coisa. Parecido pra você? Tá. Agora eu vou querer que você faça uma inclinação. Como se fosse encostar a orelha no ombro. Legal. Pro outro lado. Mas é que eu já sinto, eu senti Tá. até uns estralos. Craque. A perna direita um pouquinho mais curta. Flexiona na segunda posição aqui, ó. Essa perna aqui, ela continua mais curta. Então, pode ser que ela tenha realmente uma perna mais curta que a outra e não um quadril desalinhado. O glúteo direito é um pouquinho mais alto que o glúteo esquerdo. Consegue pegar aí? Ó, esse é meu dedo aqui mais alto do que esse, na prega glútea aqui. Eu vejo que a perna continua curta e não iguala, mas pouca coisa também, não é muita. Mas com certeza ela tem alguma coisa no quadril também. É sensível? Pouco só. Mais direita ou mais esquerda? Mais esquerdo. Mais esquerda, tá. E aqui você sente mais aqui. Tranquilo a força? Aham. Show. Dá licença. Bracinho aqui. Tudo bem essa posição? Eu vou te trazer um pouco mais. Vai parecer que você vai cair, mas tô aqui te segurando, tá bom? Ótimo. Tudo bem? Tudo bem. Legal. Barriga pra baixo de novo, por favor. Zerado. Ótimo. Movimento aqui diferente. É um pouquinho só. Direito. Um pouquinho mais. O direito é mais. E aqui? Direito. Direito mais também. E aqui? Parecido, tá? Só que agora a gente vai com outro ponto de contato. Tá bom. Isso, solta mais um pouquinho. Nossa. Tudo bem? Essa foi fundo, né? Essa foi. Barriga pra baixo, por favor. Acho que... Tá ótimo, Índia. Será que tem que arrumar um fone? Não, tá bom. Ó, já sinto diferente a movimentação. Respira bem fundo. E solta. Ótimo, garoto. Excelente. Isso, garoto. Flexiona essa perna, por favor. Como assim? Esse ponto aqui tá preso? Deixa pra você olhar pra frente. Respira bem fundo. E solta bem o ar. Solta. A gente vai quebrando isso aqui. Eu percebo que esse daqui, ó,
É diferente pra cá e pra cá? Qual que te incomoda mais? O do lado esquerdo. Lado esquerdo, né? Tá, deixa eu fazer um ajuste aqui. Excelente. Bom ajuste. Pedir pra você relaxar bem essa musculatura aqui. Isso, garota. Solta a cabeça na minha mão. Isso. Pode relaxar. Solta. Isso. Solta mais. Ótimo. Vamos ver esse inferior aqui que você falou que é onde te pega mais, né? Aqui pega um pouco? Pouquinho. Um pouquinho. E desse lado? Um pouco menos. Menos. Solta um pouquinho mais a cabeça. Isso. Nossa. Ótimo. Essa eu senti em mim. Foi tranquilo, Gi? Foi. Tá tudo sob controle. Tudo sob controle, ótimo. Tá legal. Já o tônus da musculatura já. Seria até aqui em cima. Sente? Muito. Que eu vou descer. Aqui é o ponto-chave, ó. Nossa, aí eu sinto. Sente? Chega a refletir pra escápula ou é bem pontual? Oi? Quando eu pressiono, você sente que vai anda a dor ou ela fica bem local? Tá te machucando? Não, eu ia só colocar mais pra cima, assim. Se quiser pôr, pode pôr aqui, Calma você aí, vai ficar deixa eu ver. descendo. Deixa eu tentar, né? Porque não sei se vai, mas... Tá bom. A gente vai como dá. A gente poder deslizar. Nossa, tem um blocão aqui, mano. Tudo bem se ficar um pouco vermelho? Você não vai ficar brava comigo? Não, tudo certo. Tudo bem aí? Dá pra aguentar? Eu sei que não é gostoso. Eu Não, sei que não é você quer nem um muito me pouco. bater. Quero, agora eu quero. Quer me bater, né? Você tava gostosinho só, agora é só porrada. Você não quer arrumar? Você não quer pra isso pegar que eu vim. 30 no supino? Ou nas costas, né? Aqui no caso. Nossa, tá bem preso, galera. Mas depois, putz, Eu vou te faz agradecer. muita diferença. Muita. Mobilidade de escápula. Esse incômodo que você sente no meio das costas tá relacionado a isso. E isso não deixa a gente ajustar, né? Você vê que eu ajustei de 2 jeitos e não foi, né? Sim. Eu sei, amor, não fica brava comigo. Eu sei, Gi, eu sei, Gi. A gente já se arrependeu de ter vindo aqui, ó. Na primeira sessão, geralmente, eu não faço. Porque a pessoa, às vezes, pode não gostar. Não, mas se eu sair daqui melhor... Não, com certeza vai. Não, é só essa não tem partezinha. problema. É que no seu caso, esse ponto aqui, ele tá bem inflamadinho. Então tá um pouquinho mais chato. Mas, ó, um pouco mais diferente. Ainda tem o ponto? Tem. Mas a gente vai quebrando aos poucos. Acho que é aí mesmo. Isso. Pedi pra você respirar bem fundo. Tem é assim que eu vou fazer. Isso. Eu acho que o meu cotovelo tá... Ai. Foi? Solta. Solta bem mais. Ótimo. Isso. Pernas pra fora. Empurra com o braço e senta. Isso. Sempre quando for levantar pela manhã, Tenta fazer isso. nesse posicionamento. Não sabia. Põe o seu corpo no meu. Isso. Pode soltar o braço todo.